Mais um problema relacionado ao lixo espacial está de volta aos noticiários. A partir de 18 de setembro, o satélite desativado SRVAS da NASA faz sua reentrada, devendo atingir a atmosfera no dia 23 de setembro. O satélite possui 35 metros de comprimento por 15 metros de diâmetro e pesa 6 toneladas. Sua queda ocorre quase 6 anos após o fim de sua produtiva missão científica, estudando dados climáticos do planeta. Embora o satélite deva se partir em diversos pedaços durante a sua reentrada, partes dele poderão tocar regiões dos continentes ou oceanos. De acordo com a NASA, o risco à segurança pública ou à propriedade é extremamente pequeno. A Agência Espacial Americana divulgou em seu site que a segurança é a prioridade máxima da NASA. Entre os locais para a suposta queda está uma grande extensão das Américas, inclusive o território brasileiro. A NASA lembra que, desde o início da era espacial, ainda na década de 1950, não houve nenhum registro de danos causados às populações resultantes de objetos que reentraram do espaço, incluindo satélites. Segundo a NASA, este satélite em queda está sendo observado de perto e todas as informações pertinentes ao seu comportamento vão ser atualizadas e estarão disponíveis em seu site. As atualizações serão feitas pelo Centro de Operações Espaciais do Comando Estratégico dos Estados Unidos na base aérea de Vandenberg, na Califórnia, que trabalha diariamente na detecção, identificação e rastreamento de todos os objetos feitos pelo homem que se encontram em órbita da Terra, incluindo o lixo espacial. Com a inclinação da órbita do satélite a 57 graus do Equador, é possível que os seus componentes restantes aterrem dentro de uma zona entre 57 graus de latitude ao norte e 57 graus ao sul. Não será possível apontar exatamente quais partes dessa zona receberão os escombros do SRVAS, mas a NASA estima que poderá se formar uma trilha de entulho com cerca de 500 km de comprimento. A Agência Espacial Americana também alerta que, se alguém encontrar algo que possa ser um pedaço do satélite SRVAS, não se deve tocar nele e entrar em contato imediatamente com as autoridades locais. É possível que a queda do SRVAS seja observada do Brasil, no momento em que seus restos se incendiarem por conta do atrito atmosférico. O problema do lixo espacial tende a se agravar com a crescente demanda dos satélites de comunicação lançados constantemente ao espaço. O lixo que gira em torno da Terra é composto desde pequenas peças como parafusos e ferramentas até pesados equipamentos com vários metros de extensão girando a grandes velocidades. Tudo isso está se precipitando aos poucos, mas grande parte será queimada quando da reentrada atmosférica. Porém, os fragmentos mais pesados acabam por atingir a superfície. Pedaços de peças de satélites e outros equipamentos astronáuticos em quedas já foram registrados em locais de diferentes latitudes do planeta, inclusive repetidamente na região norte do Brasil, que está situada numa macro-região ligada ao Centro de Lançamento de Foguetes dos Estados Unidos, o Cabo Canaveral, na Flórida. Apesar das preocupações atuais com a queda do SRVAS, problemas maiores ainda estão por vir e não foram sequer tornados públicos.
entre eles a própria consumação atmosférica da atual Estação Espacial Internacional, que consiste numa imensa estrutura orbital composta por milhares de toneladas em metais e outros materiais que, um dia, inevitavelmente, irá se despencar sobre a Terra. Anteriormente, outras estações espaciais menores, construídas pelos Estados Unidos e Rússia, caíram em diferentes épocas e em distintas regiões, sem causar graves danos físicos. A Estação Espacial Russa Mir, que durou 15 anos no espaço, terminou sua jornada em 23 de março de 2001, quando reentrou na atmosfera próxima de Nadi Fiji e caiu no Pacífico. Sua queda foi planejada e controlada a partir de Moscou. Motores de um navio cargueiro acoplado a Mir foram disparados durante sua queda, causando uma frenagem durante a descida. A Mir pesava 143 toneladas quando iniciou sua precipitação. Já a Estação Espacial Americana Skylab foi lançada ao espaço em 14 de maio de 1973, a uma altitude de 435 km. E reentrou na atmosfera prematuramente em 1979, também sem causar dano. Ainda não há leis claras sobre o chamado direito espacial, ou o que seria a regulamentação do uso comum do espaço orbital pela ciência ou outras atividades. Nenhum acidente grave ainda ocorreu neste sentido, o que poderia ter forçado para um maior avanço, além de um simples tratado internacional vigente sobre o direito espacial, qual não especifica sobre indenizações ou reparos em caso de danos humanos ou perdas materiais. Para o assessor de cooperação internacional da Agência Espacial Brasileira, José Monserrat Filho, o monitoramento de objetos em órbita que representam possibilidade de perigo ainda é feito de maneira precária. Afirmou o assessor da Agência Espacial Brasileira que poucos são hoje os países capazes de manter um sistema de controle do tráfego espacial. Só os Estados Unidos detêm o sistema mais abrangente. A eles cabe, portanto, a responsabilidade maior neste campo vital. Pelo menos até que se crie um sistema multilateral, um serviço público internacional que responda sem hesitação e vacilações e de forma competente à necessidade elementar crescente de segurança nas atividades espaciais de todo e qualquer país. Portanto, enquanto o lixo espacial aumenta e, cada vez mais, ameaça as nossas cabeças aqui embaixo, quem o coloca lá em cima não desenvolve leis específicas que resguardem o cidadão comum do dissabor de ser atingido fisicamente ou ter uma propriedade destruída pela queda de um artefato espacial.